Estamos chegando com as melhores jogadas desta quinta-feira. Abrindo a nossa lista, a cravada de Howard. Mais uma cravada do Los Angeles Lakers, agora com o Dwight Howard. Em nono, RJ Hampton, do meio da rua, batendo o relógio. Got it, and that's gonna count. RJ Hampton way beyond the three-point line. Jogada 8, que passe lindo de Smart para Thais. Que bola pro Thais! Por trás das costas, Marcus Smart. Número 7, no limite, tocaço de Brown para cima de Giannis. Tocaço do Brown! Que jogada do Brown, hein? Em sexto, conexão perfeita, Beverly Towns. Alive to call! Jogada 5, começou com um bloco de Thor, arrancada de Thomas, passe de Booknight e enterrada de Kai Jones. Jones! I love your hair! Oh, the future bright in uptown! Número 4, não poderia faltar Miles Bridges. Stop it! Stop it, Miles Thunderbolt! Lance 3, uma máquina de highlights. Agora, Cold Martin. Cody Martin, the rim. That's a stutter. Em segundo, Edwards, atropelando o garrafão dos Spurs. Oh, my goodness, Anthony Edwards hopped up and slammed that one down. E a melhor da noite, hora do show, LaMelo e Montrez. Yes! Amanhã tem mais.